Junta de Freguesia de Santa Maria dos Olivais, em Lisboa, em conjunto com uma empresa de bem-estar e comunicação, a Prana House, vão uma vez por mês ouvir a natureza junto ao Tejo. Vão juntar, no fundo, os residentes mais sábios, mais idosos da freguesia, com os mais júniores, aqueles que têm muito a aprender sobre aquilo que conseguimos encontrar junto ao Tejo. Desde os ruídos dos pássaros, do vento nas árvores, da calma que aqui se consegue sentir, até, infelizmente, há alguns ruídos que a atividade humana acaba por fazer sentir nesta zona já tão ocupada. Daí que esta experiência de juntar júniores e séniores é uma forma de melhor ouvirmos a natureza uma vez por mês.